Abaixem as armas, Osiris. Somos convidados. Loki, eu preparei um briefing. Mas considerando os poderes da Cortana, não quero discutir isso num canal aberto. Sim, doutora. Estamos indo. Osiris reportando, doutora. Esse é um Constructor, uma ferramenta Forerunner que uso para interagir com o Guardian. Constructors eram instalações Forerunners ubíquas. Aqui está cheio de estações de apoio para o Guardian de San Helios. Palmer tem as coordenadas de uma das estações. É fácil achar um Constructor lá. Registro de Linguística Antropológica, Goldadger Brent falando. Nossa história está perdida numa névoa de mentira. Quando quiser, Osiris. Pronto, Comandante Palmer. Ok, vamos. Está numa instalação Forerunner ao norte, mas os Colves têm um Kraken no caminho. O grupo do Árbitro vai atacá-lo pelo ar e vocês vão dar apoio em solo. Quando chegarem ao ponto de encontro, o Árbitro vai liberar. Sim, comandante. Ligando vocês na Battle.net do Árbitro. Boa sorte, Sparta.